eu fiquei em Arari. Só nós três. Ah, tu ficou em Arari. Aí na volta veio Domingas. Ah, e tu veio também, né? Ah, não, não veio não. Tu... Não veio não. Acho que eu vim, hein, rapaz. Não veio não. Vereador! Vai pra ali, é? Vai pra ali, vai pra cá, ó. Vai pra lá, ó. Lá, né, boy? É. Aqui a gente vai parando. Não sei. Olha o bêbado aí. Aí ele faz, a gente pra dentro e se armou, vou pular pra debaixo do carro. De eucalipto lá, ó. Ah, deixa eu chegar mais perto. Ele já viu. Rapaz, tua visão da além do alcance. Não, rapaz, deixa eu chegar mais perto. Eu já vi ele lá. Você que a gente passou aqui? Rapaz, tá aí, tá a terra planada igual lá, tá, ah. E agora já estamos começando a fazer as casas. Aí, vai. Só que aí, me falaram que era pra ser um negócio de... Assim, igual no Yang Park. Aí na hora que eu vender, aí fizeram pra vender os blocos. Ele não é doido. Não, se a carreta vai jogar em cima da gente, aqui é a moto. Tá.
esquerda aqui, né? É? Nossa direita aqui. Direita. Aqui já botou iluminação naquele. Tá tudo escuro naquele dia. Chega mais tarde. Uma noite só. Olha esse carro branco. Olha na outra. Mas tá aqui. Tô aqui. Ixi, a mulher de Denis ali. Mulher de Márcio. Tá lá no carro. Tá aqui do lado do carro branco. Minha mulher ficou te olhando essa barba aí. Porra, porra. Tinha que ser minha barba. Terrorista. Vem ali, é Jefferson. Não, quer ver? Pelo jeito aí, pelo jeito aí, olha ele aí.